A notícia ruim, o cara até liga, né? Aí, o helicóptero passou aqui, vou ver, na tua piscina. Então a folha caiu tudo lá dentro, tá vendo? Aí, o cara falou, pô, eu tinha coxinha, fui lá, limpei. Mas à tarde ele passou e ele tudo, sabe? É, ficou aí. Cara, eu só tenho 10 reais. Só tenho dia de segunda-feira. É, eu só cartão, né? Se alguém for me inteirar, eu pago depois. Tem dinheiro não? Vai inteirar? Só cartão, só cartão. Eu te dou segundo. Vamos aí, pô. Tu é. Eu quero que eu passe. Pô, tá novo, pá.